Boa! Ó, gol! Valeu! Boa, Thiago! Quer dizer, Vitor? Boa, gol! Boa, Vitor! Boa, Lavo! Boa, Luquinha! Luquinha fazendo a diferença. Tistu! O Lucas também gostava de lá porque nós temos um jogador bom, mas eu falei pra ele. Isso é muito bom pra todo mundo, né? Daí essa vez ele foi em outro. Mais um, Olavo! Valeu, valeu! Um a zero, Tistu. Boa, Vitor!